do Triângulo, Silvio, Leão, Alex, Ribeiro, Ribeiro, Moço de Guatemi. Ele balançou, autorizou, abriu. A minha porteira vai lá, meu menino, agora sua garupa ajeita. É pra falar! Claudinei Matias, de Circuito Rancho Primavera, Rodeio. Pessoal da assistência médica, ficando do jeito. Estouro violento demais. Dá uma olhada no replay, ó. Volta de novo pra mim, por favor. Carreira. O Toro anda nas mãos, o Toro ergue a frente, ó, como é que ele sai empetecando. Ele fica praticamente na vertical. E ali, ó, puxou o Alex Cerqueira pra frente. Pede pra trás. Tomou um totozinho ali no queixo. Tá de pé, tá consciente, nosso fisioterapeuta tá por ali, o doutor Rafael. Tá bem, tá consciente. Pancada realmente é muito difícil pra qualquer cowboy, pra qualquer competidor. Queria pedir de todos vocês uma grande salva de palmas ao competente Alex Cerqueira Ribeiro, mas principalmente ao tropeiro, companhia de rodeio Tércio Miranda, que investiu mais de 5 milhões de reais em touros de rodeio.